Silêncio. Anel. Silêncio, general exército. Presidente da República de Guiné-Bissau. Com o exercício com embalo. Plotão de ordem da Polícia Militar, pronto. Informe. Capitão Kiti da Silva. Mana bayar beri? Amel. Presidente, General do Exército, Presidente da República de Guiné-Bissau,
Ora si dove vado? Ho captato ora la polizia militare, prum! Un forte! Captiamo chi tira silo! Presidente, in banca di combattenti sta lamenta come luta che fa sì e a osa che sono già frutta di se travaggio e a osa è data e alcun cosa también che significa per ellis. A me pensa come un gattaba luta per chi si fattura un atto di patriottismo. A me pensa manga di vera gente che tentri chi l'esquica combattente che tentri per tesma. Ma il combattente non c'è una bella lotta in libertazione. E chi è che va a lotta? No, non si vede. La lotta si può dare se vivo. No, non si può. No. Per niente spara, fa il politico, cosa così di comando. Che il combattente che riceve una mano? Non so. Ma il paese tiene un compromesso morale, un divide morale con il combattente per la patria. Allora, qualche politico spiega se batte fa ipocrisia, la fa la combattente, no. Ma che chi vorrà di comando? Tudo que tem na Guiné-Bissau. Não no barra pati, aqueles que combatente liberaram a pátria. Guiné-Bissau é o único país no mundo com o número de combatentes que até diminui. E está ficando a subir, não? Como é que é possível? Número de combatentes que até diminui na Guiné-Bissau. E está ficando a subir, não? Fica normal. Então, esse é um ato político. Essa é uma questão de república. E a mim próprio, não tomo esse dossiê combattenti di libertà di patria quando presenta la Repubblica per non gerire la miglior forma per niente spara a fare approfittamento politico. Anda, a 50 anni con un'altra mano di indipendenza la vostra gente non è andata per vedere combattenti di libertà di patria e la vostra combattenti di combattenti di no, per niente pare questa cosa è serio o che può perturbare il paese sistematico se vuoi notare 7 di giugno come che mi per raffigurare ma che falato carte di combattenti la vostra che muore la 7 di giugno. Chi è che ti ha visto la famiglia? Chi? Anche gente. E la bianca contava come? Uno che colpi chitarra con circa torno per me. Chi barrare? Perché la cavano anche sono siti? Entre figli di chitarra. Che le studi che vengono? Che le scrive facile? Non le ha osso? I sopra sono, sono. Non sono. Sei famiglia. Io ho suma. Militari sgagna conscienza. Io come sei lugar in accordello. E le gira pubblicata. Non te ne gente che morì. Non è un esempio, molto mio amico. Sanno quello che sei. E poi mi evacuato. Ma se mi tenne il nome qui, lista di Sansone, non si vede che non ho condizioni sanitarie in Guinea-Bissau. Poi parli molto.
Ahora sí, ¿cómo es el lembrar del sí? ¿Quién es el lembrar del sí? Más políticos que se van hacia atrás. ¿Qué es fácil? Claro. ¿O qué no fue la saña? ¿No fue la manga de otro yentes? Las sumas militares ganan conciencia. Vamos. ¿Cuánto han vos cobre como no militares matallín? Vos bien vos. A mí antes de ser presidente, es que presidente se dice Maruás. No, pero ¿cómo se está? ¿Vos bien militar va a casa de alguien matallín? No, militar su talla. No. ¿Qué papel de militar? Otro. A vos ya, al inicio de estar mal. No está ya nada. Prepara un semana de no contingentes. Fuerza de manutención de paz de Naciones Unidas y se le hago en otra. Brevemente, en abate, reunión de chefes militares. Aquí, fuerza de alerta de se le hago. Porque eso es antigolpes, otro cosas. Guinea-Bissau se han tomado ya. Es un pensamiento como es que importante. A vos, Guinea-Bissau está muy bien a causar tu nación. Pero bien, te sirve como política para una facilidad y tener. Tempo a tener ingredientes, dosis de malaria. Si ve como, ahora ocurre en este país, no pueden ser el presidente, no pueden ser el ministro, no pueden ser el chef de armero. Pero vos, jornalistas, vos tenés mensaje también que vos tenés que pasar. Imagina que se hace drito. Pero no solo, el presidente es un chef de armero, es un cada ministerio. Un son que está saliendo, de aquí se hay otro lado. Es un tanto presidente como su presidente José Maru Vaz é como sou eu e como anda falando como a dias que alguém chamando de Portugal e falam assim que vem hoje o presidente José Maru Vaz de maneira com digno dentro do avião é presidente de Guiné-Bissau. Vou imaginar a mim que eu falando José Maru Vaz tem com milhar anda José Maru Vaz com nome e República de Guiné-Bissau porque foi chefe de Estado da República de Guiné-Bissau. Sim, eu falo do manga de gás, reforma na força de segurança. Então, sim, é manga de militares que faz trabalho para esse país, essa é na Cortes, mas para quando falar reforma, para descansar e sem meios de gozo em desk e que é solucionado. A reforma está em curso. Suma que você vê como é. Paz está comprado. Ali, ali, homem grande, ali. Quando vai falar com o presidente, deixa ele descansar. Vou falar, fica quieto. Vou falar, Jovem. A boa jovem, não sentia bem. Falar não. Às vezes precisa. Só maneira que bota fazer ponte. Nova. E gerações intermediárias. E 15 gerações. Está estabilizar. Está estabilizar. Mas é verdade como é? Ele me sabe. De quando tivesse que pedir. Eu tinha elegido só um ano e falando de. Para ele ambassim. Ah não. E reforma será fácil. Reforma, reforma, às vezes, que só tomar alguém e mandar para a casa. Não. Mas isso não é possível. É um grande surto que vai eles. Manga deles pedir para levar a casa. Agora nós estamos preparados para o lutamento. Escolas, navacos, comer. E capacitação. Agora não tem problema a nível de defesa e segurança. E a mim está lembrando. Até antes de 7 de julho. Per capita, ministero scomatte nella quadro di difesa, ministero dell'interno, procuratore in indis, passa nella scuola, chi lo scappa all'accademia e passa nella scuola tattica, e passa nella scuola di intelligenza, e passa nella scuola di formazione, in vari paesi del mondo. Su Giubi, in termini per capita, forze armate e di sicurezza hanno maggior numero di quadri, ma non passa più guerra, infelizmente, se os non lo paga, no? Ma non c'è guerra, più pochi. A mente fala gente como bem, logo, coronavírus. Acabou de esquecer como é, nós sendo até agora no coronavírus. Que dinâmica que nós devemos o mundo para. Mas, malgré que o mundo fazia, não faz esforço. Não faz esforço, não fala mal ali. Gente tem que conseguir, gente tem que se viver na visão. E não muda. Totalmente, não muda a imagem de Guiné-Bissau. A voz, e só que filhos de Guiné, que é patriota que tem papel mal de Guiné-Bissau. Isso é boa nota. Nunca. Boca não viu um estrangeiro para pegar mais de Guiné-Bissau. Pode ver jornal, pode ver. Sou filho de Guiné. Trabalho na rádio, na Portugal, na Mundé. Angola, boca não yes. Cabo Verde, boca não yes. Para ir para o mal de Guiné-Bissau. E o que é que estão unindo?
Obrigado, presidente. Rafael.